Quando servimos ao Senhor Jesus, podemos sentir segurança com relação a uma série de coisas em nossa vida. E uma delas está relacionada ao nosso propósito. Quando caminhamos em aliança com o Senhor, a promessa de Deus é a de que o que é nosso, ninguém toma. E aqui em Obadias, vemos o Senhor Deus confirmar essa promessa ao seu povo, mesmo quando ele estava enfraquecido. Eu lhe convido a assistir esse vídeo até o final, porque eu tenho certeza que ele vai edificar e muito a sua vida com as lições preciosas que ele traz em seu texto. Versículo 15 e 16 de Obadias está escrito: "Pois o dia do Senhor está próximo para todas as nações. Como você fez, assim lhe será feito. A maldade que você praticou recairá sobre você. Assim como vocês beberam do meu castigo no meu santo monte, também todas as nações beberão sem parar. Beberão até o fim e serão como se nunca tivessem existido." Antes de explicar o que quer dizer esse texto, eu gostaria de saber se você já se inscreveu no canal. Ainda não? Então se inscreva clicando no botão aqui embaixo e ative o sininho. Ativando o sininho, você receberá todas as nossas notificações e daí vai poder conferir todo o nosso conteúdo. São dois vídeos por dia, um às 10 da manhã e o outro às 5 da tarde. Além disso, você também pode se tornar um membro do canal e ter acesso a conteúdo exclusivo. Além disso, se quiser ficar ainda mais conectado, você pode me seguir lá no Instagram, @diegonascimento316, e ver os bastidores de como funciona o canal, algumas coisas da minha vida. Vai ser muito legal, tá bom? Então vamos lá. Nos versículos 15 e 16, o Senhor Deus está dizendo a Edom que o mal que eles causaram a Judá seria agora causado a eles. É importante saber que quando Deus enviou Nabucodonosor contra Judá, em 597 a.C., ele o fez como forma de punição ao seu povo por se distanciar dele e de seus princípios. Aqui no versículo 15, o Senhor está fazendo a mesma advertência às nações que observaram a tragédia de Judá e se alegraram com ela. O Senhor lhes diz: o seu dia vai chegar. Precisamos ter em mente que servimos a um Deus perfeitamente zeloso e justo. O mal que as nações causaram a Judá lhe seria causado, inclusive a Edom. A maldade que eles haviam praticado recairia sobre eles. Eu particularmente percebo a vida como um grande campo, um vasto e imenso campo, onde cada metro quadrado é um espaço, uma oportunidade que o Senhor Deus dá a mim e a você, nos dá de semear tudo o que for útil e bom. Quando utilizamos bem as nossas sementes, temos uma colheita maravilhosa. Mas quando não, sofremos. Edom escolheu semear maldade. Edom escolheu semear a injustiça. Eles escolheram oprimir e perseguir pessoas de sua própria família. E a advertência divina lhes diz: é isso que você colherá. Precisamos estar atentos. Se você deseja ter paz na sua família, se você deseja que os relacionamentos da sua família sejam todos prósperos e cresçam, semeie a paz. Que a partir de você, as mudanças com as quais você sonha possam se tornar realidade na sua casa. O desejo de Deus é que as nossas famílias vivam em equilíbrio e paz, e não em confusão e guerra. A partir do versículo 17 está escrito: "Mas no monte Sião estarão os que escaparam. Ele será santo e a descendência de Jacó possuirá sua herança." A promessa de Deus aqui é de que os descendentes de Jacó jamais serão destruídos completamente. O Senhor Deus promete a seu povo que, apesar da aflição em que estão vivendo, eles jamais deixarão de existir. Devemos entender que a disciplina de Deus sobre seu povo não tem o objetivo de destruí-lo, mas aperfeiçoá-lo. Eu sei que é muito difícil ter essa percepção quando estamos sofrendo, mas no versículo 17, o Senhor reforça a aliança de que seu povo será sim herdeiro de suas promessas. Essa é uma segurança eterna para mim e para você. Como está escrito: "Mas no monte Sião estarão os que escaparam." Isto é, estarão diante de mim, na minha presença, porque são meus. O Senhor está dizendo: se você é filho, se você é filha, sua vida pertence ao Senhor. Ao invés de gastar energia prestando atenção àquilo que os olhos veem, eleve os olhos para os montes. Feche os seus olhos em oração e contemple a bondade do Senhor. Suas promessas, elas são reais
e o conforto do seu povo. Eu e você podemos descansar nas promessas do Senhor. Eu e você podemos descansar nas promessas da palavra de Deus, porque elas são fiéis. A partir do versículo 18 está escrito: a descendência de Jacó será um fogo, e a descendência de José uma chama. A descendência de Esaú será a palha. Eles a incendiarão e a consumirão. Não haverá sobreviventes da descendência de Esaú, declara o Senhor. Agora os judeus de consumido passaram a ser consumidor. Perceba que as promessas de Deus para os judeus fragilizados, confusos e desorientados é a de que eles não apenas sobreviverão, mas crescerão. De conquistados, eles passariam a conquistadores. O Senhor os compara a fogo sobre a palha, isto é, eles consumiriam seus adversários, seus inimigos. Aqueles que antes os oprimiam seriam vencidos. Ao longo da vida, nós temos de lidar com muitos desafios. Muitos e severos desafios. Eu não sei você, mas eu, em muitos deles, pensei sinceramente que não fosse conseguir superar. Mas em todos eles, uma força que não era minha, uma perseverança, uma graça, uma capacitação para continuar lutando estava sempre lá, sempre. Hoje já são quase 20 anos, e quase 20 anos depois de ter entregado minha vida a Jesus, a sensação que eu tenho é a de que tenho sido carregado. Isso mesmo, tenho sido levado, tenho sido conduzido. Ao olhar para trás, eu não consigo ver méritos em mim, mas em Deus. Toda a glória é, com certeza, dele. Por isso, não se desespere. Talvez hoje você esteja como os judeus, aflito, aflita e enfraquecido ou enfraquecida. Mas confie no Senhor, pois o tempo de cantar vai chegar, com certeza. No versículo 19 e 20 está escrito: os do Negueb se apossarão dos montes de Esaú, e os da Cefelá ocuparão a terra dos filisteus. Eles tomarão posse dos campos de Efraim e de Samaria, e Benjamim se apossará de Gileade. Os israelitas exilados se apossarão do território dos cananeus até Sarepta. Os exilados de Jerusalém, que estão em Sefarad, ocuparão as cidades do Negueb. O que isso significa? Significa que o que Deus determinou como seu, ninguém pode tomar. Os edomitas agiram de maneira covarde e traiçoeira contra os judeus, na esperança de fazê-los desaparecer, na esperança de destruí-los. Mas nos versículos 19 e 20, a promessa de Deus é a de que eles não apenas sobreviveriam, mas conquistariam as terras de seus adversários. Isso é maravilhoso. Isso faz parte da aliança que o Senhor Deus fez com Abraão, com Isaac e com Jacó, e que permanece para todo sempre. Uma das coisas que eu e você precisamos estar atentos, como filhos e filhas, é que, como integrantes da família de Deus, nós somos herdeiros das promessas. Isso mesmo, você tem direito nas promessas, você tem direito a essa herança. E muitas vezes queremos desanimar diante dos muitos desafios da vida, mas a nossa mentalidade deveria ser marcada pela vitória, assim como era a mente de Davi. Quando Davi olhou para Golias, ele sabia que ele era um grande desafio, mas ele foi pronto para vencer. Por quê? Porque Deus era com ele. Da mesma forma, somos eu e você. Ao invés de baixar a cabeça para tudo, mantenha a confiança. Você é um herdeiro, você é uma herdeira de Deus, e tem muita coisa para conquistar ainda. Tem muita coisa para acontecer na sua vida, e o Senhor quer lhe dar vitória em todas elas. A partir do versículo 21 está escrito: os vencedores subirão ao monte Sião para governar a montanha de Esaú, e o reino será do Senhor. Somos vencedores. Passamos por lutas, por aflições, mas somos vencedores. Na verdade, em Romanos 8:37, o apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, faz uma das declarações mais belas da Bíblia. E ele diz que, em todas essas coisas, somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Mas que coisas são essas? As muitas aflições da vida. O amor de Deus e a vitória de Jesus sobre a morte e o inferno nos dão garantia de vitória, tanto nesta vida quanto na eternidade.
Podemos vencer a incredulidade, os preconceitos, as humilhações, podemos vencer as vergonhas, as angústias e todas as dores e injustiças que cruzarem nosso caminho. Por quê? Porque em Cristo nós não somos apenas vencedores, nós somos mais que vencedores. Jesus não lhe chamou para vencer apenas, ele quer mais. A vitória não basta apenas, só vitória não, é vitória em abundância. Se fosse na linguagem do esporte, se fosse na linguagem do futebol, o Senhor quer nos fazer vencer de goleada. Uma vitória emocionante, uma vitória com toda uma história por trás. O Senhor deseja dar vitória a você em todas as circunstâncias da vida. Eu e você vamos passar por muitas lutas, por muitas aflições, mas o desejo dele é nos dar vitória. Amém? Se gostou do vídeo, deixa aquele super like. Se não se inscreveu no canal ainda, inscreva-se. Compartilhe esse vídeo com o maior número possível de pessoas. Assista os nossos outros vídeos e até a próxima. Deus abençoe.